sahana vavatu, sahanau bhunaktu, sahaviryam karavavahai, tejasvinavaditamastu, ma vidvishavahai. Om shanti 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 Hari Om. Namastê. Hoje vamos continuar com a leitura do nosso livro Navagraha Purana, falando sobre a história de Chandra, do regente da nossa querida Lua. Então, hoje a gente vai falar do nascimento de Chandra e, conforme for, do nascimento de Guru, de Júpiter, Brihaspati. Bom, e aí, Chandra, ele nasce de Atri com a sua esposa Anasuya. Atri era um dos, digamos assim, primeirões da história, vamos deixar por aqui por enquanto, e ele estava conversando com a sua esposa Anasuya, e ela estava lá, assim, se perguntando por que uma pessoa tão devota e tão dedicada a uma vida virtuosa tinha tanta dificuldade de gerar um filho. Como a gente já viu, na cultura védica, a mulher muitas vezes só se sente completa na medida em que ela tem um filho, que ela gera um filho. Bom, então, na história de nascimento de Chandra, a Anasuya, ela fica super dedicada para que ela possa ter uma criança. Nas palavras dela, sem gerar um fruto, a mulher é como uma casca sem o germe, sem o fruto, sem o miolinho ali do pão. Bom, então, o Swami, né, o marido dela, o Atri, pergunta por que que ela está se sentindo tão chateada, assim, já que ele garantiu para ela que uma mulher virtuosa sempre tem seus desejos garantidos pelo divino. Aí ela fala assim: olha, Atri, Swami, a questão é que hoje veio aqui uma pessoa que é tão ou mais virtuosa do que eu, a Silavati, e ela está num estado muito desconfortável, assim, em relação ao marido dele, o Gras Ravas. E eu fico me perguntando se o destino de uma mulher virtuosa, uma mulher devota, é só o sofrimento. Porque a história dela é uma história muito triste. Aí o Atri fala, realmente, o marido dela, que está com uma doença bastante grave, trata ela muito mal mesmo. Então, responde a esposa dele, Anasuya, eu fico com receio de que, por mais que meu comportamento seja adequado e devoto, a gente não vá ter um filho um filho, de preferência um filho homem, né? Mas isso é um outro traço da cultura védica. Vamos lá. E aí a gente começa a história de Silavati, porque a história dela vai ter a ver com o nascimento de Chandra. Silavati cuidava do marido dele, do marido dela, que tinha bastante, assim, dificuldade de movimento, era uma doença terminal, e cada coisa que ela fazia para agradar o marido xingava ela, deplorava ela, humilhava ela, de maneiras bastante horrorosas, até um ponto que sempre que eles saíam para pedir esmola para alimentar ele, ela passava um pouco mais rápido por uma das casas e não parava para pedir esmola naquela casa. E aí, quando ela já estava em casa cuidando do marido, e o marido xingando ela, reclamando dela, humilhando ela, ele pergunta para ela: mas por que você sempre passa correndo por aquela casa?
Ah, porque aquela casa não é uma casa apropriada para a gente pedir esmolas. Como assim não é uma casa apropriada para pedir esmolas? Ah, porque ali mora uma prostituta. Aí o marido dela fala: Ah, então aquela moça bonita é uma prostituta. Então eu tenho que ir lá. É ela que vai me fazer ter de volta o desejo de viver. E aí a Sila Vati fica: Mas meu senhor, Swami. E assim, segurando o choro. Para conseguir tolerar aquele grau de humilhação. E ele ficou ordenando: Você tem que me levar lá agora. A gente tem que ir lá correndo. A minha vida é deplorável porque eu me casei com você. E ela só servindo ele com maior carinho e maior dedicação, até que ela, segurando o choro, vai para. Bota ele no carrinho, e digamos assim, de dar um rolé pela vizinhança para pedir esmolas. Só que no meio do caminho, nesse carrinho, o Gras Ravas chuta alguma coisa. E essa alguma coisa vira para ele e fala: Ó, você me chutou! Você vai morrer antes do sol amanhecer. Essa é a minha maldição para você. E essa maldição veio de um sábio, que aqui não cabe muito ficar falando o nome dele, porque. Se você quiser anotar, é Mandávia. Ele estava sofrendo pra caramba, ele tinha sido aprisionado por um rei, etc. e tal. Mas o mais importante daqui é a maldição dele sobre o Gras Ravas. E aí, nessa situação, a esposa dele fica completamente perturbada, com medo, falando assim: Mas como é que. O que vai acontecer agora? E aí ela, quando chega em casa, ela vira para o universo e fala assim: Se eu realmente sou uma mulher devotada ao meu marido, se antes de me casar eu só me dediquei a Deus e depois que eu me casei eu me dediquei ao meu marido como um Deus, eu peço ao universo que o sol não nasça mais. E aí, atendendo, digamos assim, esse pedido Sankalpa, a intenção da Silavati, o sol não nasce. Bom, e quando o sol não nasce, o universo todo, em um certo sentido, para de viver. E aqui a gente tem um aprendizado interessante dessa questão de que uma conduta muito bem direcionada, empoderada, quando ela manifesta a fala, ela manifesta poder. Isso é uma característica muito importante. Da educação e da cultura hindu-védica. Bom, e aí o sol para de nascer. E quando o momento o sol para de nascer, o universo todo começa a tremer, porque sem o sol, toda a vida perde a capacidade de se animar, né? A gente viu no falando sobre o Surya que as coisas dependem do sol para terem ânimo, terem alma, terem vida. E aí, Indra, o rei dos deuses, olha aquela situação e fala: Meu Deus, o que que está acontecendo aqui? Qual é o problema universal que está se dando? Aí aparece o nosso amigo Narayana, Narayana, Narada, que conta a Indra o que aconteceu com Silavati e como isso se transformou num dito cósmico. E aí o Indra fala: Bom, não sei o que fazer. Dado o tamanho da situação, vamos escutar os grandes mestres Brahma, Vishnu e Shiva. E ali eles vão e esse triunvirato, Trimurti, eles ficam deliberando e ficam pensando: Bom, dado que essa maldição foi proclamada por um sábio, e esse sábio não vai rever ela, a gente tem que dar um outro jeito. E aí eles ficam lá, matutando, discutindo, pensando, até que eles chegam a uma solução, que a Anasuya, que é a que vai ser a mãe do Chandra, ela deve ir convencer a Silavati a fazer com que o sol nasça pelo bem da existência.
Só que eles precisam convencer a Ana Suia disso. E a Ana Suia, quando recebe a visita do Narayana, do Narada, ela pensa, vê a situação e ela fala: posso fazer, mas eu preciso de três bênçãos para cumprir isso. Aí o Narada fala: bom, que solução a gente tem? Vamos nessa. Só que ela fala: a primeira coisa que eu preciso fazer é pedir essas bênçãos diretamente para o Trimurti, para Brahma, Vishnu e Maheshwara, Shiva. Bom, e quando eles chegam lá, dada a gravidade da situação, Ana Suya fala que ela vai convencer a Silavati desde que ela tenha a garantia deles de que ela vai ganhar três bênçãos deles. Aí o marido dela tá assim chocado, porque as supremas deidades do universo estão ali, digamos assim, aos pés dela. E ela está fazendo exigências, coisas que na cultura hindu aquilo já deveria ser a maior honra que uma pessoa poderia receber na vida. Bom, mas ela olha para o marido e fala: isso tem o seu papel, isso faz parte do nosso jogo. Bom, aí o marido não entende muito bem o que aquilo significa e fala: ok, vamos lá. E aí Ana Suya vai conversar com a Silavati e ela fala assim: bom, estamos aqui numa situação muito grave e eu preciso que você, Silavati, garanta um pedido meu. Aí a Silavati fala: claro, aí ela chama de mother, de mãe, né? Mas é assim, mulher mais velha, anciã. Eu faço tudo o que você precisar. Aí ela responde: bom, eu preciso que você deixe o sol nascer. Aí ela fala: mas como assim? Aí meu marido vai morrer, etc e tal. Aí ela fala: eu te dei a minha palavra de que tudo vai ficar bem contigo. Fica tranquila que seu marido vai ficar bem. Bom, aí ela fala: então eu vou acreditar em você. E vai lá e mais uma vez fala de novo: se eu sou uma mulher pia e caridosa e devota, que o sol possa nascer. E de repente o sol, plupt, nasce. E nesse momento, a Ana Suya sai correndo para chegar lá nos pés de Brahma, Vishnu e Shiva e fala: gente, eu preciso que das minhas bênçãos sejam atendidas imediatamente. Bom, a primeira é que o marido da Silavati volte a viver imediatamente. O segundo é que ele seja curado da lepra e que ele seja uma pessoa jovem novamente e de boa aparência. Aí eles garantem essa bênção, porque eles disseram que ia, e eles perguntam: qual é o terceiro pedido de você, Ana Suya? Bom, aí ela diz: eu peço que vocês três venham a visitar o meu útero e me gerem três filhos. Aí os supremos deuses por um momento ficam assim, de uma certa forma, muito surpresos, em algum grau felizes, e falam: que assim seja. E nesse momento, o pai do que vai ser o Chandra, o Atri, olha e fala: nossa, essa mulher é espetacular, ela só resolveu o universo e ainda conseguiu que os três maiores deuses da existência se tornassem filhos dela. Nenhuma mulher na face da Terra jamais conquistou isso e nenhuma outra irá conseguir tamanha façanha. Bom, aí só para, digamos assim, reduzir um pouco a história, o primeiro deles é Chandra, que é, digamos assim, da frequência de Brahma. Os outros são Datta, e Datreya. Bom, Durvasa, desculpa. Que é de Vishnu e Shiva, respectivamente, mas para a gente aqui na nossa história agora, o que importa mais é Chandra, que tem essa energia relacionada a Brahma. Isso vai ser muito importante na história de Chandra, porque Brahma tem uma energia mais rajásica, uma energia mais intempestiva, uma energia mais emocional, quente e, digamos assim, de acordo com os desejos. E aí, nesse momento,
do primeiro, digamos assim, encapsulamento de Brahma no útero de Silavati. Eles recebem a visita de Anasuya, desculpa. Eles recebem a visita de Silavati e de Ugravas, e aqui aparece tanto Anasuya quanto Atri explicando ao Ugravas que ele precisa ser um bom marido, que ele precisa retribuir tudo aquilo que Silavati fez com ela, porque o dever do marido é sempre retribuir a devoção e a dedicação da esposa com uma afeição, com um carinho verdadeiro. E aí, vai, digamos assim, crescendo a gestação de Chandra no, na barriga de Anasuya, e ela vai ficando brilhando, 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 como uma lua resplandecente e contente, feliz, radiante, bela e maravilhosa, até o nascimento de Chandra. E quando Chandra nasce, mais uma vez, descem os três divinos deuses e fazem a cerimônia de nomeação de Chandra e a bênção de que ele seja a força que traz nutrição e carinho na vida das pessoas. Assim ele é colocado como um dos nove grahas, Navagrahas, e isso é a base da história do nascimento de Chandra, aonde ele, desde o nascimento, é colocado como aquele responsável pela nutrição da vida. Se o Sol é responsável por dar a vida, o Lua, Chandra, é responsável por nutrir a vida. E isso vai ter um papel muito importante em relação às plantas medicinais, etc. e tal, que a gente vai ver após a história de Brihaspati, que é o lugar Guru, Júpiter, é o lugar onde Chandra passa sua adolescência. E ali ele conhece Tara. E aí rola uma Tara. E aí, antes de o Chandra chegar à vida adulta, com as suas 27 esposas, ele tem uma grande história com Tara, a esposa de Júpiter. Mas para isso a gente precisa contar a história de Brihaspati, Júpiter, para que essa história possa continuar. E que assim seja. Namastê.